A polícia procura pelo criminoso que assaltou uma farmácia no Vale do Aço. Ele rendeu 3 funcionários e fez o que a turma chama de limpa. Ele lá, fazendo uma limpa lá, olha lá, no caixa do estabelecimento. É uma vergonha, né, gente? A ação criminosa foi registrada por uma câmera de segurança, como a gente vê. A Gisele Ferreira tem os detalhes. Boa tarde para você, Gisele. Boa tarde para você, Nico. Boa tarde para quem nos acompanha em casa. Toda ação criminosa, ela foi registrada por uma câmera de circuito de monitoramento interno da farmácia. Nessas imagens, a gente vê o momento que o criminoso, ele entra na drogaria e rende as 2 funcionárias do caixa com uma arma na cintura. As imagens aí mostram o momento, inclusive, que ele mostra este revólver, essa arma, para uma das funcionárias. Depois ele vai para o outro lado, também mostra para outra mulher. E é o momento que elas, então, abrem o caixa e colocam o dinheiro nas sacolas e entrega para o criminoso. Tudo isso foi muito rápido, Nico. Este criminoso levou deste estabelecimento a quantia de R$ 300 e ele ainda não foi identificado pela polícia. Eu volto com você. Obrigado, Gisele. Volta a imagem aí, o diretor. O Panterinha vai deixar o 181 na tela aí, ó. Olha lá, mostra a arma, na verdade não é um revólver, é uma pistola, né? Olha lá, e olha o pavor, né? O terror psicológico, né? Que a pessoa fica diante daquele, são mulheres, ela tem chegou um funcionário agora, né? Olha lá, guardando tudo na sacola. Gente, ficou desde cedo vendendo, né? Aí a pessoa chega, 19h17. Ela chega 19h16. Não sei se está todo ali o faturamento do dia, né? Porque costuma pegar e levar para o banco. Tomara que tenha acontecido isso. Mas vai lá, pega o recurso, olha. Sim, é um dia de serviço que o empresário perde, né, rapaz? Pagando imposto, pagando energia elétrica, pagando água, pagando telefonia, pagando carga tributária pesada nesse país. Tem que colocar circuito de vigilância para isso. O circuito não inibe ninguém, né? É pra mostrar depois pra polícia e a gente coloca no ar aqui. Ah, vai ter alguém que conhece o andadinho, o jeitinho. Eu conheço alguém com capacete daquele jeito ali. Sempre tem alguém que vê. Que coisa, né, gente? Que maldade, né?